Bem-vindos ao Jujuba Kids! Olá, crianças! Quem quer brincar de adivinhar qual é o animal? Legal! Então eu vou dando pistas e vocês vão adivinhando também pela voz de cada animal. E o primeiro é... Sou pequeno e muito fofo, caçar rato não faz mal. Adoro um leitinho e eu faço miau. Que animal eu sou? Muito bem, eu sou gato. Muito bem. Vamos para o próximo. Sou grande e branquinha e namoro o boi zebu. Dou bastante leite e eu faço mu. Que animal eu sou? Muito bem, eu sou a vaca. Muito bem, crianças. E agora vamos para o próximo. Sou pequena e tenho penas, quase nunca estou só. Os pintinhos são meus filhos e eu faço cocoricó. Quem sou eu? Muito bem, crianças, eu sou a galinha. Muito bem, vamos para o próximo. Não sou grande nem pequeno, o cavalo é meu primo. Carrego coisas e muita gente, e minha risada é um relincho. Quem sou eu, crianças? Muito bem, sou um jumento. Vocês estão indo bem, crianças. Vamos para o próximo. Sou pequeno e tenho penas. Tenho histórias para contar. Gosto muito das crianças e eu faço quá, quá, quá. Quem sou eu, crianças? Muito bem, sou o pato. E agora vamos para o próximo. Sou grande e alaranjada, meu pescoço é comprido, sou a mais alta da floresta e minha voz é um som esquisito. Quem sou eu? Isso mesmo, a girafa! Estão gostando, crianças? Muito legal, né? Vamos para o próximo. Sou grande e elegante, o jumento é meu primo. Participo de corridas. Minha risada é um relincho. Quem sou eu, crianças? Parabéns, isso mesmo. Sou um cavalo. Vamos pro próximo. Sou grande e muito fofo, mas também sou um perigo. Caço as foquinhas e minha voz é um rugido. Quem sou eu, crianças? Muito bem, sou o urso. Acertaram. Vamos para o próximo. Sou pequeno e tenho asas. A flor eu gosto de beijar. Minha voz é um piu-piu, pelos jardins estou a voar. Quem sou eu, crianças? Muito bem, sou beija-flor. E agora o próximo. Minhas asas têm belas cores, já fiz até cinema. Minha voz é estridente, mas de mim nada tema. Quem sou eu, crianças? Isso mesmo, sou a arara. Vamos para o próximo. Sou grande e muito forte, sou o rei da floresta. Minha voz é um rugido alto, perto de mim não faça festa. Quem sou eu, crianças? Muito bem, sou o leão.
Sou pequeno, médio e grande, de galho em galho a pular. Minha voz é muito engraçada, bananas eu vou pegar. Quem sou eu? Isso mesmo, sou macaco! E agora vamos para o próximo. Sou grande e imponente, meu nariz é uma tromba, minha voz é muito alta, sobre mim também se monta. Quem sou eu? Sou elefante! E vocês foram muito bem, crianças! Gostaram? Joia, joia! E próximos vídeos vamos brincar mais. Então por hoje é só, crianças! Vejo vocês no próximo vídeo! Este foi o vídeo de hoje, crianças. Espero vocês no próximo. Tchau, tchau!